Começou em 1946, 1947. Nessa época, meu avô tinha uma fazenda chamada Fazenda Santa Rosa, lá no município de Esperantina. Então ele comprou uma terra aqui, essa região toda aqui. Ele vinha trazendo 200 cabeças de gado, uns 10 vaqueiros montados, inclusive ele, e um rapazinho de 10 anos chamado José Benício Medeiros, que eu vinha atrás com as cargas. Então o vovô criou Divinópolis. E na ocasião, o meu Elício pediu ao meu pai, que era chamado Medeirinho, que nome ele deveria dar a Divinópolis. Aí o papai, Divinópolis, vamos botar o nome de Divinópolis. Graças a uma latinha de manteiga. O nome se chamava Xixá. Aí quando quando o avô desse dali comprou esse lugar, foi que mudou o nome para Divinópolis. O velho tinha 3 propriedades, tinha essa daqui, tinha uma fazenda ali na Chapadinha, tinha outra lá no Riachão, tinha outra na Santa Rosa. Quando ele chegou aqui, nós era tudo pequeno, porque minha mãe era moradeira ali na União. Agora meu pai era daqui da mata, do interior. E aí casaram, aí a moradia foi dali pra cá, né? Nós nascemos tudinho aqui, dali da União pra cá. Quando ele chegou, a filha dele era professora. O nome dela se chamava Elisa. Ele era ele tinha uma visão tão assim futurâmica, que ele sempre valorizou a educação. Impressionante. Todas as minhas tias foram professoras. Inclusive a Elisa Souza, que deu o nome ali ao ginásio, era filha do José Ricardo. Foi a primeira escola, unidade escolar que o município teve de União fora da sede. Qual é ali? Aqui, o que, é que eu tenho a dizer? É um lugar assim, para mim é um lugar calmo. Não tenho o que falar não. A gente conta ali com os nossos correios. Antigamente aqui não tinha farmácia, agora a gente já conta com a farmácia aqui pertinho. A gente sente necessidade de comprar alguma coisa para casa, tem uns comércios. Sem falar na escola para ajudar nossos alunos. Município muito bom, está sendo valorizado agora. Antes não era muito valorizado. E as coisas estão começando a melhorar agora. Aqui, a diversão que tem aqui é jogar bola, andar por aí, só jogar videogame ali. Vim para a capela, vim para a escola, vim para os festejos da capela. Esse aqui é um triângulo. Aqui ele começa tipo sino, assim, de igreja, casamento, vitória. Tá com todo tipo de choque. Forró, amarela, samba, valsa, seresta. Pronto, esse é o instrumento, mas o meu original é zabumba. Eu sou a Vela Cadete, moro na Volta dos Cadetes. Gosto muito aqui do Divinópolis. Meus filhos, tudo trabalha aqui e estuda aqui no Divinópolis. É nossa cidade, é o lugar que a gente gosta de fazer nosso triviado. Estamos aqui junto com essa equipe maravilhosa e eu gosto muito daqui. Eu acho que nós temos uma dança que está praticamente acabando aqui, que é o baião, é o famoso baião, que é quase nosso aqui, e que está se acabando. Há muito tempo. Essa é a quarta safra que eu faço.
dá um bom resultado. Se não dá mais um resultado melhor, porque tem um tal de jacaome que quer comer o peixe antes da gente. Tem o jacaré e tem o jacaome, que o jacaome chega e quer roubar. Rapaz. Aí fica difícil pra gente, né? Como aí eu fiz essa casinha aqui pra mim dormir, eu passo a noite aqui. Vou lá pra prestação lá, vim pra cá. Aí o jacaome fica com medo, ó. Tem energia, tem tudo. É tudo, né? É. Se não tiver, o jacaome come tudinho. Deixa só a lagoa. Eu chamo eles, aí bota a rede. Tudo gostado de mim, eles vêm, eles passam debaixo das pernas. Quando fica mais rápido, eu chamo eles, eles vêm tudinho. Aí eu chamo, chega assim. Como é que você chama ele? Assoviando. Ele vem tudinho. Isso aqui eu falo para qualquer lugar do mundo. Esse é um rádio de HF. Eu tenho uma antena especial. Ok, Vianney, PS8 Fã, PS8 Mito na escuta. Uma estação aqui de União Piauí, hein? Eu gostaria de pedir oportunidade aos colegas aí de 40 metros que mandassem uma mensagem aqui para uns 20 jovens aqui, estudantes, que vieram me visitar. Primeiro, eu dou um bom dia, um abraço a todos os rapazes, moças que estão fazendo a visita na sua estação, né? Aí na comunidade de Vinópolis, município de União Piauí. Eu me encontro aqui em Teresina, na região norte da capital. Ok, então, grande abraço a todos vocês que estão me ouvindo, viu? Prazer, satisfação e tenha um bom final de semana. PS8, Fox Alpha Mike, PS8, Mike, India Tango, Divinópolis. Ok, aqui é Papa Sibéria 8, Mike, India Tango. Obrigado aqui, os jovens estão escutando aí, estão meio maravilhosos aqui com o Rádio Amadurismo. Morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, corpo junto com você. Morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, corpo junto com você. Morena, eu quero ver, corpo junto com você. Você juntando o corpo e quebrando pra vender. Aqui tem muito, falta muita coisa pra melhorar. Água. Que tem poço, mas é água puxada. Se tivesse água encanada, era melhor. Luz nos postos. Divinópolis é uma localidade muito rica. Tem muitos açudes, temos muita coco babaçu, é a riqueza dela. Quero ver coco maduro no portal, junto no tiracol e levado pro quintal. Depois que a gente quebra os cocos, a gente toca fogo no forno e coloca os cocos dentro das formas. Lá no quintal, quebrado, tão esperando, com machado amolado e o cacete na mão. Lá no quintal, quebrado, tão esperando, com machado amolado e o cacete na mão. Morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver, coco junto com você. Meu consumo e para vender é assim, faço da casca, eu faço carvão para mim, para meu consumo e vender. Eu tenho orgulho do meu trabalho. A gente ser pobre não é defeito de jeito nenhum. Para mim é defeito a pessoa pegar no aleio, mas trabalhar e todos quebrando coco, trabalhando de roça. Pra mim é a coisa mais maravilhosa que existe no mundo, por isso que eu digo, tenho orgulho do meu trabalho. Se tivesse um centro cultural, né, para os alunos desenvolver as suas culturas, suas habilidades, seria um grande ponto importantíssimo para o povoado de Divinópolis crescer dentro dessas demonstrações artísticas, né, porque tem muito aluno que tem algumas habilidades, mas não tem como mostrar suas habilidades. É isso aí, você não pode parar e esperar o tempo ruim vir te abraçar. É acreditar que sonhar sempre é preciso, é o que mantém o nosso amor unido. Cultura mais, assim, dos governantes, que abrangesse mais Divinópolis, trazendo mais atividades culturais, como danças, teatro, entre outros. Se construísse uma escola de ensino médio para os alunos, o pessoal, os jovens aqui de Divinópolis, seria bom, porque estudar em União é ruim demais. Ah,
fazer uma quadra de esporte. O ensino médio. Ensino médio. Calçar as ruas que tem calor. É, também. O posto de saúde também está muito... Está muito fraco. É. Reformar a escola. É. Porque ultimamente os jovens, eles não têm muito com que passar o tempo. Então, tendo uma quadra poliesportiva, eles poderiam ir para ela, como hoje para a pessoa o exercício é fundamental, então acho que isso ajudaria muito. Para você fazer qualquer coisa com jovem, isso é experiência clássica e eu vivi essa experiência e vivo até hoje. Precisa de pelo menos duas coisas. Motivação. Motivar, você tem que motivar os jovens para eles terem interesse pela coisa. E segundo, é você promover atividades para eles. Com essas duas coisas, o jovem responde na hora. Na pirâmide da vida, é uma pirâmide, né? Tem espaço para tudo. Espaço para dormir, espaço para lazer e tudo. Então, o jovem de hoje, eles devem atentar muito para isso. É legítimo dançar forró, mas não é só dançar forró. É legítimo jogar bola, mas não é só jogar bola. É legítimo você dar uma bebidinhazinha, uma cervejinha, mas não ficar de porre, passando horas e horas nos botequins, tá? E quero contribuir muito que aqui cresça, entendeu? Manter esse comércio e essa filmação que está acontecendo hoje, quero que ela seja reconhecida pelos governantes, que olhem com os olhos diferentes para a nossa comunidade e que traga alguns benefícios, porque aqui a comunidade já está tão grande, nós não temos uma praça, nós não temos muitas áreas de lazer, que hoje eu acho que o caminho da juventude, eu acho que está dependendo dos governantes. Me dedicar aos jovens, né? E que eles leiam, porque ler faz parte da vida. Ler, o sujeito viaja na leitura. Vocês não tem como chegar a São Paulo vá através da leitura. Não tem como chegar numa paisagem bonita, vá através da leitura, que você encontra uma paisagem bonita da leitura. Então, que leiam mais. Que todos sejam felizes, vivam tudo em paz. Na Santa Paz, não há desavença com ninguém. Oi, sim, boa tarde. Eu sou o Sebastião Cadete, homem da cultura do interior. Moro próximo aqui de Divinópolis. Gosto daqui, meus filhos estudam aqui no Divinópolis. Eu nasci e vim aqui na Vossa Cadete. Para mim é um prazer estar aqui com vocês aqui, essa equipe maravilhosa. E... Divinópolis, sua história eu já ouvi falar. Só fala bem quem mora aqui neste lugar. Aqui é um lugar bom de estudar. Eu não moro aqui, mas eu gosto do lugar. Você tem que vir para ver a história do Divinópolis, você aprender. Do Divinópolis eu não sei do que falar, mas eu acho que é um bom lugar. Se você quiser, você pode vir. Aqui no Divinópolis é fácil aprender.